O Huawei lançou o P9 para as lojas e esta lente Leica está a dar que falar. Depois do unboxing e primeiras impressões, que podes ver também aqui no canal da Sex, temos agora a review deste Huawei P9. Não te esqueças que queres comprar, vender ou trocar, porque não passares no nosso site em webuy.com, eu tenho a certeza absoluta que vais adorar a cena. Vamos então à review. O Huawei apresentou este smartphone em meados de abril. Um mês depois lançou-o para as lojas e agora já o podes comprar ou mesmo vender, como eu disse, em webuy.com. Mas de qualquer das formas, este smartphone mostra-nos realmente algo interessante. Estamos a olhar aqui para um equipamento que é um flagship, no entanto, não tem um preço de flagship. A nível de construção, estamos a ver uma construção sublime. O smartphone tem o equipamento é todo ele feito em metal e na parte superior com o toque de vidro, também com a dual câmara da Leica. Estamos a ver o LED flash ou dual tone LED flash e também o laser autofocus no meio, com um leitor de impressões digitais logo abaixo. E que leitor de impressões digitais este? Super rápido, nunca vi um impressões digitais tão rápido quanto este, nem Galaxy S7, nem iPhone 6S. Este leitor de impressões é simplesmente fantástico. Continuando e olhando para o resto da construção, estamos a ver um terminal que em si pesa apenas 144 gramas e tem apenas 7 mm de espessura, o que faz dele mais fino que os seus concorrentes. A nível de construção, vamos ver também na parte frontal o logo da Huawei mais abaixo do ecrã, o que não era normal, logo acima com um ecrã de 5.2 polegadas Full HD, mas já vamos falar um bocadinho sobre ele. O equipamento em si tem as laterais de metal também e faz sentir um toque premium. É verdade, este smartphone é um equipamento premium. Não é tão caro quanto os outros e acaba por ser vantajoso a nível de construção. Relativamente ao ecrã, estamos a ver aqui um ecrã de 5.2 polegadas, Full HD IPS. Embora não seja um Super AMOLED, conseguirás ver aqui uns vermelhos, mesmo vermelhos, um azul, mesmo azul, e a saturação é muito interessante. Na parte de lá de fora, quando vais para a rua, a luminosidade também automática também funciona muito bem, funciona de uma forma muito interessante e muito perfeita, sem grandes problemas. O capacitivo foi um dos que eu mais gostei de utilizar. Quando estás a mandar uma mensagem, consegues sentir mesmo o smartphone, o ecrã em si, e não existe aquela cena de carregar ali porque me enganei, ou o capacitivo é também muito interessante. E neste aspecto, a nível de construção e o que este smartphone consegue fazer, é, na minha opinião, um dos melhores nesse aspecto. Depois vamos, obviamente, ter mais que falar. Relativamente a câmaras, vamos ver uma dual câmara com lentes Leica e uma delas é a cores e a outra lente a preto e branco. O que é que isto faz? Faz com que em situações de pouca luminosidade o sensor a preto e branco dê mais luz e fique então melhor a fotografia com pouca luminosidade, dando menos ruído. No entanto, e a nível de fotografia não posso dizer nada de mal, as cores são bastante interessantes, à luz do dia consegues uma excelente saturação, fotografias macro consegues uma excelente qualidade também. Se és uma pessoa que gosta de tirar fotografias a comida, também tenho a certeza absoluta que gostarás desta câmara. No entanto, quando passares para fotografias com pouca luminosidade, embora este tal sensor lhe dê mais cor, acaba por ser muito complexo tirar uma fotografia sem tremer. Isto porquê? Porque falta-lhe o estabilizador de imagem. Isto, na minha opinião, é o calcanhar daqueles deste smartphone e desta câmara. O calcanhar daqueles é mesmo a falta deste estabilizador de imagem. Estabilizador este que, obviamente, ajudaria também na gravação de vídeo, que é 1080p a 60 frames por segundo, e como é 60 frames por segundo, onde se vê a imagem bastante interessante, acaba por também perder o facto de não ter estabilizador de imagem. Esta é uma das coisas que fica um bocadinho aquém a nível de câmara, mas em si, se for para fotografias, principalmente com boa luminosidade, tens aqui uma excelente câmara fotográfica que se pode mesmo comparar a, por exemplo, um Galaxy S7. Câmara frontal é de 8 megapixels, tem também o modo de beleza, uma abertura 2.2, faz com que tire as espinhas todas, também bastante interessante a nível de câmara frontal e dará perfeitamente para as tuas selfies. Quando olhamos para as especificações, este Huawei P9 conta com um Kirin 955, 3 ou 4 GB de RAM, dependendo do modelo, 32 ou 64 GB, e tem também a possibilidade de introduzir um cartão microSD até 128 GB. Isto traduz-se num desempenho fabuloso, não senti qualquer tipo de problema algum a nível de fluidez, autonomia que seja. O smartphone vem com Android 6.0 Marshmallow, o que também nos dará uma melhor autonomia e uma melhor gestão de RAM, principalmente o Android, que normalmente não é conhecido por fazer uma boa gestão de RAM. Estamos a ver aqui também um smartphone, e o meu modelo é o 3 GB de RAM, um smartphone que vem com o MIUI, ou Emotion User Interface da Huawei. E este MIUI, que não era dos meus preferidos,
acaba por subir na minha consideração pelo facto de a fluidez neste Huawei P9 ser simplesmente fantástica. Não tive stress nenhum em multitasking, utilizando muitas aplicações, utilizando poucas aplicações, nunca senti um crash que seja. E neste aspecto ele tem de desempenho de flagship, isso é garantido. Relativamente à bateria, estamos a ver uma bateria de 3000 mAh com a possibilidade de carregamento rápido e USB Type-C, o que é realmente uma vantagem, consegues carregar 15% em mais ou menos 20 minutos se tiveres a zero, e posteriormente esta bateria dá-te para uma autonomia de um dia e meio, um dia sem problema algum. Se fores uma pessoa que utiliza muitos jogos, aí obviamente será menor e aconselho a andares com um carregador atrás de ti ou pelo menos um powerbank. Esta bateria de 3000 mAh parece muito aceitável para a maior parte das pessoas, que conseguirão fazer desta atualização uma média de 2 dias. Infelizmente não tenho wireless charging, por isso se és uma pessoa também que não gosta de fios, traz alguns problemas com este Huawei P9. Outro problema, não é bem um problema, mas algo que me deixou a desejar neste Huawei P9 foi o seletor de volume. Eu sei que isto é uma cena muito pequena e um detalhe para... Obviamente é uma cena muito gimmick, mas a verdade é que este seletor de volume fica aquém das expectativas. Estamos a ver aqui que ele tem um toque e fica ali a abanar e não tem muita lógica, porque o smartphone e a construção do equipamento é simplesmente fantástica. Perde, na minha opinião, relativamente a este seletor de volume, mas lá está, não é um deal breaker, não é uma das coisas de eu não vou comprar este smartphone por causa do seletor de volume, não. A nível do equipamento em si, tem uma construção fenomenal que eu tenho a certeza absoluta, quando o tirares do bolso, as pessoas vão olhar, eu tenho a certeza absoluta que te vais orgulhar de andar com este Huawei P9, tanto no bolso como fora dele. Relativamente em si, numa rápida conclusão, eu aconselho mesmo a compra deste equipamento. Tenho uma ótima relação qualidade-preço e não é normal eu dizer isto. Quem me conhece sabe que é muito raro eu aconselhar algo que seja, e este Huawei P9 surpreendeu-me muito pela positiva. A câmara fica a desejar o facto, e sinto que esse calcanhar daqueles é mesmo o facto de não ter estabilizador de imagem, não ter wireless charging e ter aquele seletor de volume. No entanto, ele tem um super rápido leitor de impressões digitais, tem um ecrã fenomenal, tem uma construção acima da média e tem um preço bem mais vantajoso que os outros flagships. Por isso, não te esqueças de fazer aqui um like, subscrever aqui o canal da Sex e passar no nosso site em webuy.com se queres comprar, vender ou trocar. Meu nome é Filipe Alves e vemo-nos no próximo vídeo. Até lá.